Olá, crianças! Hoje o nosso desafio, né, na apostila de Ciências da Natureza do SESI. Muito bem! Olha que capa interessante! O que ela mostra? Muitas crianças fazendo o quê? Cuidando da saúde. Muito bem! O que será que nós vamos aprender nessa apostila? Que nós estaremos começando hoje a trabalhá-la. E o nosso desafio vai estar lá na unidade 8, exato, na página 100, 101 e 102. Muito bem. Então, vamos voltar lá na página 100. Olha o título: Cuidando da Saúde. Exatamente. Você cuida bem da sua saúde? O que é cuidar da saúde? O que essa imagem nos mostra aí? Olha só. Parece ser uma mãe cuidando de um filho. Ela está colocando a mão na testa dele. Por que será? Ela está com o objeto na mão. Esse objeto chama termômetro. O que ela está fazendo com ele? Muito bem. Provavelmente ela está medindo a febre dele. Olha só a historinha aqui. Ana amanheceu com febre e com dor de barriga. Não quer comer nem brincar. Hoje ela vai ficar de cama, tomando bastante água. Você já ficou doente? E aí? Converse aí com a família e lembre dos momentos, dos dias que vocês estiveram doentes. Como que você ficou? Teve dor de cabeça? Teve febre? Que mais que você teve? Relembre, conte para a família novamente. Olha só aqui. Falta de higiene pode causar dor de barriga? Por quê? O que é uma falta de higiene? Vocês sabem, parabéns! É falta de cuidados com o corpo. Não lavar as mãos, não escovar os dentes, não tomar banho, não cortar as unhas. Tudo isso é quando a gente não cuida do nosso corpo, não é como ele deve. Olha só, será que a gente não fazendo nada dessas coisas pode causar dor de barriga? Pode nos causar alguma doença, crianças? Isso mesmo, pode sim. Olha essa outra página aqui. O que será que ela está mostrando? Olha só. O título é Cuidando da Saúde, não é? Aqui mostram pessoas. Em que lugar é esse? Isso, numa escola, né? Alguns alunos, uma professora. E aqui? Olha, numa piscina, uma criança. Outra criança se alimentando. E aqui? Brincando de futebol, brincando de bola. E aqui? Brincando também. Com algum joguinho, parece, não é? E essa outra imagem aqui? Olha as crianças lendo. Viram só? Olha, agora eu pergunto para vocês. Na opinião de vocês, o que é saúde, então? Saúde, nós acabamos de falar ali, é cuidar da higiene, né? Tomando banho, lavando, olha, bem as mãos antes de comer, escovando os dentes. Será que saúde? Apenas isso? E aí, quando a gente olha essa imagem, será que saúde tem a ver com estudar? Aqui, ó, uma atividade física, natação, pode ser outro esporte. Tem a ver com alimentação? Tem a ver com brincar. Olha, outra aqui, atividade de brincar com jogos, ler. O que vocês acham?
Uma pessoa para falar que ela está saudável. Será que é apenas quando ela não está com febre? Quando ela não tem alguma doença? Algum mal-estar? O que vocês acham que essas imagens têm a ver com saúde? Exatamente, crianças. Quando a gente fala em saúde, a gente está falando de tudo isso. A gente, para dizer que é saudável, ela tem que ter hábitos saudáveis, se alimentar bem, estudar, ter uma atividade física. A gente sabe muito bem que se não tivermos uma atividade física, o nosso corpo, logo ele começa a reclamar e apresentar problemas. Precisamos ter atividades para nos deixar felizes, não é? Brincar, conversar. Olha aqui também, a leitura nos deixam felizes. Quantas pessoas, eu mesma vou contar para vocês, adoro ler. Quando eu não estou fazendo nada, eu adoro ler. É uma atividade que eu faço que me deixa muito feliz. Olha aqui, jogos que desenvolvem, não é? A nossa capacidade de raciocinar. Outra coisa importante, o nosso ambiente, na nossa casa, ele tem que ter paz. Vocês acham que o ambiente onde tem brigas, nomes feios falando para lá e para cá, esse ambiente é saudável? Isso vai proporcionar-nos, uma boa saúde? Não. Então, tudo isso colabora para termos saúde. Inclusive isso, vivermos numa casa onde tenha calma, paciência, diálogo, não é? Respeito entre as pessoas. Olha só quanta coisa importante. Isso mesmo. Então, que nós já vimos agora, vamos para essa atividade, olha, na página 102. Olha o número 1. Veja o que essas crianças fazem para ter saúde. Olha aqui. Eu como de tudo um pouco, essa menina disse. Eu tomo banho todos os dias. Isso. Eu ando de bicicleta. E eu durmo cedo e acordo cedo. Olha, mais uma atividade que proporciona saúde. Se não dormirmos bem, não dormirmos a quantidade necessária, o nosso corpinho vai reclamar também. Então, olha só. Aqui, vocês terão que pôr X no que vocês fazem para ter saúde. Olhe lá. Primeiro, tomo banho todos os dias. Se você faz isso, coloque xizinho. Escovo meus dentes depois de comer. Todas as vezes que come, se alimenta, você escova seus dentes? Coloque o xizinho. Faço atividades físicas. E aí, quem anda de bicicleta? Quem pula corda? Quem corre? Olha lá. Durmo mais de 8 horas por dia. Esse é o ideal, de 8 a 12 horas por dia de sono. Ai, que maravilha, hein? Lavo as mãos antes de comer. Se você faz isso, coloca o xizinho. Lavo as mãos depois de ir ao banheiro. Isso é muito importante. Lavo as frutas antes de comer. Olha, ainda mais nessa pandemia, temos que higienizar tudo, não é? Tudo que compramos no mercado, temos que higienizar. Aquilo que não se pode lavar com água e sabão, porque esse é o melhor caminho, deve-se pulverizar com álcool, passar álcool em tudo. E aqui, como de tudo um pouco. Exatamente, um prato saudável tem que ser bem colorido, hein? Isso, comer muitas frutas, evitar os alimentos, muito açúcar ou muito sal, isso também não é saudável. Então, vamos lá, crianças. Muita atenção nessas dicas aqui, coloque xizinho naquilo que realmente você faz.
E olha, nessa unidade nós vamos aprender muitas coisas para termos saúde. A gente já observou que para ter saúde não é só se alimentar bem. A gente viu que nós precisamos de muitas outras coisas, não é? Então vamos lá. Olha, nome de vocês aqui em cima e a data. A mesma coisa nesta página em cima, o nome e a data. E aqui também o nome e a data. Vou ficar esperando as fotos, combinado? Então vamos lá. Beijinhos!